Oi amigos, tudo legal com vocês? Quem gosta de Natal aí? Eu gosto demais, é a minha época do ano favorita. Eu lembro que quando eu era criança eu sempre assistia aqueles filmes em que o Papai Noel chegava dentro das casas e as casas tinham uma lareira. A gente mudou pra cá em fevereiro deste ano e esse vai ser o primeiro Natal que a gente vai passar aqui. Então a gente está querendo preparar a casa para ficar super legal. E olha só que top, gente. Acabou de chegar aqui em casa essa caixa aqui, ó, que é uma lareira de álcool líquido que a gente vai pôr nesse buraco aqui da nossa lareira aqui, ó. É uma lareira onde fica o painel da TV também. Gente, é um sonho de criança sendo realizado agora que eu estou velhinho. Eu sempre quis ter uma lareira em casa para receber o Papai Noel quando eu era criança. E agora de adulto eu vou ter. E se você curtir esse vídeo e se você curte o Natal, deixa like aqui embaixo pra mim, tá legal? E compartilhe pros amigos para eles conhecerem a gente também. Esse aqui eu acho que é para tirar a tampa quando estiver quente. Ó. E de aço inox. Oh, que bonita. Olha só, pessoal, como que é a lareira. Aquele ferrinho é realmente para puxar, que se estiver quente, ó. Aí você abre aqui, ó. Aí a gente coloca o álcool líquido lá dentro e acende. Vamos ver se ela vai caber ali agora. Olha só como ficou. Ficou bonito, hein? Muito legal, eu vou acender daqui a pouquinho para mostrar para vocês como ela funciona. Apesar de tudo que está acontecendo esse ano no Brasil e no mundo, gente, a nossa intenção é fazer um Natal super legal e super divertido aqui em casa pra gente. A gente já comprou uma árvore nova de Natal. Ela tá aqui, ó, tá embaladinha ainda. E daqui a alguns dias eu vou mostrar para vocês o vídeo da gente montando ela. A gente vai montar essa árvore bem aqui, ó. Bem nessa parede aqui a gente vai colocar ela. Eu acho que ela vai próximo da altura do teto. Acabou a aula do Benício agora. Eu vou mostrar pra ele a lareira. Terminou a aula? Foi tudo bem? Olha só o que tem de diferente na sala. Vê se você consegue descobrir. Ó, até o Gucci tá aqui. É o Gucci que tá diferente? Oi, amigos! Olha ali, ó, que chegou. Legal! Viu só? Agora o Papai Noel vai poder chegar aqui em casa e vai estar bem quentinho. O que você achou? Achei legal. Legal, né? Olha a ideia que eu tive aqui. Sabe o que a gente pode fazer? A gente pode assar marshmallow aí. Sério? É, pegar aqueles palitinhos com marshmallow e colocar ali. Eu acho que vai ficar legal. A gente vai se divertir bastante, né, Guti? Chegou um negócio aqui em casa muito legal. Ai, meu Deus, o quê? Fecha os olhos, vem cá. Vem aqui, vem aqui. Ai, meu Deus. Olha pra baixo. Pode abrir. Olha pra baixo. Pode abrir os olhos. Nossa, não acredito. Olha. Yes. O que você achou? Bem bonito. Legal, né? Como é que faz pra... Ai, que susto. Pra ligar aqui. Então ela puxa aqui assim, ó. Que chiques elegantes. Aí o álcool coloca ali. E aqui eu acho que é pra reduzir o tamanho da chama, ó. Entendeu? Aham. Dá pra testar. Curtiu? Curti, bem legal. Legal, né? A gente vai fazer o primeiro fogo pra ver se funciona. Segura pra mim aqui, amor. Vamos colocar o álcool líquido. Por um pouquinho. Fazer um teste primeiro. Vamos ver, pessoal. Uou, olha que legal, filho. Já apagou? Olha que legal e já apagou. Fica bonito, hein? Coloquei só um pouquinho de álcool.
Aí já apagou. Dessa vez foi só um pouquinho de álcool só pra testar. Ficou bonito, né? O que vocês lindo. acharam? Gostou, Achei filho? legal. Lindo, né? Bem legal. Eu espero que esquente o ambiente aqui em casa. Acho que vai esquentar. Quando chegar o inverno a gente vai ficar sabendo. E agora no Natal a gente vai acender a lareira também, né? É, mas se der, se não apagar. Senão, não vai apagar, Vai não. apagar, vai A ter gente mais vai álcool. pôr mais álcool, daí a gente vai Põe pôr um monte bastante. de álcool. E aí a gente vai pendurar aqui, ó, as meias de Natal. Pro Papai Noel. O que coloca dentro da meia? É a bolacha? O biscoito? Balas. Balas? Biscoito? A gente enche de coisa. É dentro aquela da- bala lá meio de daquele negócio de árvore. Isso. Que é uma bengalinha. que é uma assim. bengalinha, é verdade. A gente vai fazer então. Nosso Natal vai ser bem legal. Eu mostrei pra vocês que já tem a caixa da árvore de Natal. Daqui uns dias a gente vai montar ela, né? Mas A onde gente- que a gente vai pôr? Ali, ó, bem ali, ó. O papai já mostrou pros amigos. A gente vai pôr naquela parede ali, ó. E é no dia 29 que monta. Isso, aí a gente vai montar e mostrar tudinho pros amigos. É. Tá legal? Espero que vocês tenham gostado, pessoal. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo pra Beijo. vocês. Até. Tchau, tchau. Tchau. Quer se divertir mais? Então clique abaixo no próximo vídeo do Amigo dos Brinquedos. Tchau!